falando pro papai. É o papai, Toquinha. Aperta o papai. Pula, pula! Oh, não pode pisar no vermelho, senão acaba pulando. Aí não, Toquinha, aí não pode pisar não, aí quebra. Isso, se pisar na tecla. Não pode pisar no vermelho. E... o vermelho explode. Papi, papi. Peppa Pig, vamos lá. Lixo, joga fora, Toquinha. Cabelo, cabelo, joga fora, joga. Isso. Salto! Vai até aqui, vai para o salto. Doxinho. Doxinho. Eu sou o Darth Vader. Venha, Luke Skywalker. Ah. Toquinho. Ah, oh, você deu mal aí, Darth Vader. Ah. Ah. Segura a minha força. Errou! Vai, bota essa mão no braço! Não, essa não, papai! Errou! Pega a minha também, ó! Toquinho vai mimir, ó. Vai mimir, Toquinho! Não, papai!
Tá, vai dormir, Toquinho. Pode me vencer. Venha, lançador, de uma vez. Preparado, tá? Preparado, Luke Skywalker. Não, Toquinho, tira isso aí, senão cai. Tira isso daí do chão, senão cai. Sim. Joga fora, joga lá no lixo.